André, meu querido, um beijo enorme pra você. Alô, gente, aqui é o Péricles e eu tô com você no Arts e Vips. Tamo junto. Curtam o Arts e Vips. Curtam e compartilhem. Um grande beijo a todos vocês que estão ligados no Repórter Celebridades. André Morrevi, um abraço pro Repórter Celebridades. Até a próxima. André, Repórter Celebridades. Um beijo para todos que realizam esse programa maravilhoso, Artes e Vips. Beijo. Beijo para todo o pessoal do Ceará, de Fortaleza e do Brasil. Olá, galera. Eu sou o Thiago Rocha e todo mundo tem que ficar ligado no Artes e Vips com André Morrevi. Bem, amigos do Repórter Celebridades, um grande abraço a todos e curtam sempre. Então, muitos beijos para o Artes e Vips. Beijos. E aí, André Morrevi, um grande abraço. Tudo de bom. Oi, eu sou de César Maquiador. Estou ligadíssimo no Arts e Vips. Com André Morrevi. Adoro. Big beijo. Eu sou muito amigo do André Morrevi e eu estou aqui para recomendar o programa do André, o Arts Vips, com bastante entusiasmo. Não percam, porque ele está fazendo um jornalismo sério, abrangente, dentro da receita que a gente mais gosta, procurando o lado bom, o sucesso das pessoas. Assistam.